Eu sou o Milton Leite, complementando aqui a dobradinha de transmissão. Está aqui o grande Mauro Betting. E aí, Mauro, expectativa para o jogo de hoje? É sempre muito boa. Até quando o jogo não é bom, fica melhor com a sua narração, Milton Leite. O clima aqui é de muita emoção, meus amigos. Os jogadores entram no gramado e aqui de cima da cabine dá para sentir a emoção. Tem um plano de jogo interessante. Você poderia explicar para a gente, Mauro? Hoje é um jogo de um erro só que pode ser fatal. As equipes têm que manter a excelente margem de acerto, tentar dominar o meio campo para chegar a uma grande vitória. Alô, amigo do futebol, estamos próximos do horário do jogo. Benê, Alan Patrick, Rodrigo Moledo, René, Alan Patrick, André. Local ideal para um cruzamento, hein? Ele não esperava pegar tão mal na bola, já foi longe. Cruzamento foi bom, cabeçada nem tanto. Alan Patrick. Vai tentar botar essa bola aí no meio da área, tem que caprichar. A batida, gol! Começaram muito bem hoje. Batida espetacular da bola, com peso, com força, curva. Muito poucos conseguem alcançá-lo. John Arias. Só um golzinho atrás. O Gabriel. René. Alan Patrick. Que bola metida na ponta, hein? Meteu ali por entre os adversários. Olha o goleirão, que maravilha. Ganso. Toda a sua força aérea hoje. E ela é bem forte. Difícil você fazer uma bateria antiaérea contra um time como esse. Chuveira, levanta a bola para a área, faz uma quermesse dentro da área adversária, mas dá certo, porque a chance de descolar alguma coisa boa é grande. O contra-ataque pode ser muito bom, tem que caprichar. Ganso. John Arias. Muito poucos conseguem alcançá-lo. Ganso. Olha o goleirão, que maravilha. Muito poucos conseguem alcançá-lo. René. Está deixando seus principais jogadores no campo de ataque. Vão tentar engatar o contra-ataque com certeza. E cada vez mais, Milton, uma estratégia moderna muito eficiente. É o contra-golpe do contra-golpe. Você já mata a jogada na origem e fica mais perto da meta adversária. A defesa fez o que precisava. Estava bem colocada e desmanchou o ataque adversário. Até agora, 30 minutos jogados. Muito poucos conseguem alcançá-lo.
Apesar do escanteio, foi um corte inteligente para a defesa. Cruzamento para a área. Passou pela direita do gol. Nossa, que chance. Vai sair caro esse gol perdido. O Gabriel. Ele apareceu para receber, mas a bola não chegou. Tentativa de passe, mas houve um corte por ali. Estava bem colocado. Olha a enfiada de bola atrás da zaga. Alan Patrick. André. Muito poucos conseguem alcançá-lo. Aqui é o local ideal para o cruzamento, hein? E aí, tá esperando o quê? Vai chutar ou não? Tá certo, manter a posse de bola do jeito que tá é bom, mas também tem que atacar, hein? Chegamos aos 40 minutos, apenas 5 minutos de jogo pela frente. Ganso. Fazendo simples. Está terminado o primeiro tempo. Mauro Betti, uma opinião geral sobre o jogo até agora. E recomeça tudo do zero, ou tudo do um. Abriu o placar, cedeu o empate, tem todo o segundo tempo. A bola rola de novo. Começou a segunda etapa, bola em jogo. O que nós vimos aqui hoje foi jogaço, hein? Uma pilha de gols. Ganso. John Arias. Está levando sua linha de defesa bem adiante. Eu gosto. Antes eu não gostava muito, mas eu acho que quando você tem zagueiros com velocidade e inteligência tática para fazer a leitura correta do lance da partida, é uma estratégia muito interessante porque você comprime o espaço do adversário. Abre bonito pela ponta. Chegou com tudo e acabou com a bagunça. Muito poucos conseguem alcançá-lo. Que beleza, aí não. O Gabriel. Muito poucos conseguem alcançá-lo. André. Ganso. John Arias. Falta marcada em um lugar muito perigoso. Mandou a bola para a área. Olha só a categoria do goleiro. Chegou e não fez a falta. Muito poucos conseguem alcançá-lo. Chance por ali, tá sozinho, sozinho. Ele chegou muito bem para desmanchar o ataque adversário. Bateu na bola. Essa aí foi pra fora. Valeu a pena arriscar dali mesmo. Muito poucos conseguem alcançá-lo. Vai mandar. Vai pintar um golaço. Gol! Gol de placa. Ele não para mais de marcar.
Patrick. René. Ficou com ela ali atrás. Corte providencial do passe. Está com um posicionamento interessante hoje, recuando um pouquinho mais nos laterais. Realmente, é bem diferente. É, voltando, Milton, aquela época que o zagueiro era lateral e o lateral era zagueiro e mais marcava do que atacava. Hoje ele tem que marcar como defensor, mas quando apoiar tem que ser como atacante. Então, o que eles estão tentando fazer? Primeiro defender. Primeiro organizar lá a cozinha, fechar a casinha, para depois tentar atacar. Então, um pouquinho mais daquilo que os treinadores adoram falar hoje. Equilíbrio. De lado longe. O goleiro sempre tem que estar na hora certa. 28 minutos do segundo tempo. Boa para quem passou essa bola, para quem fez a assistência. Que golaço, que jogada, que passe. André. Pode pintar o gol. O juiz não viu falta. Também não, você viu? Recebeu livre na ponta. André. Trabalhou bem com o companheiro. Procurando alguém para receber a bola. Dá uma olhada. Alguém tem que aparecer. Muito poucos conseguem alcançá-lo. E aí, tá esperando o quê? Vai chutar ou não? Essa passou perto, a jogada toda foi muito bonita, mas não deu certo. O Gabriel. E para quem está chegando agora, ou saiu para tomar um cafezinho, a partida ainda está empatada. O Cano. John Arias. Grande chance para finalizar. A batida, golaço! Gol! Agora ele está chegando no principal artilheiro, só um golzinho atrás. Olha, o assistente levantou a bandeira. Rodrigo Moledo. Alan Patrick. Somente um minuto de desconto no tempo regulamentar. Quanta habilidade, que lindo!
o lance. Deu uma bela recuperada de bola. André. Ergue o braço, o árbitro termina a partida. Os times estão indo já para os vestiários. Eu quero saber agora de você, Mauro Betting. Gostou do jogo? O time lutou desde o começo, mas ele...